make the ground shake. Prostantar, boas raízes, cheguei tarde, chegaste, mano. Yeah. Chegaste um bocadinho, já terminámos aqui a live. Olha, Ricardo, já estão a brincar a live. Olha, estou a 205 é mais lindo tu, nem venhas. Ah, pois é, isso garantidamente. Garantidamente, que é mais bonito que eu. Isso não há dúvidas. Anda aqui, malta, que está a avacalhar. E eu estou a ver, Vocês pensam que só porque eu já terminei aqui o meet, eu estou a ver. Mas o João está a dizer que o João andou num sidecar. Disse que andou num sidecar, aquilo é top. Yeah, mas pois vais ali, me deve ser uma sensação um bocado estranha, porque tipo, vais sentado ao lado, mas não tens qualquer controle de direção, nem nada, nem aceleração, nem travagem. Ao fim e ao cabo, pronto, vai. É como se fosses num carro a passageiro, né? Mas ali estás diretamente quase. Perdão. Quase no chão. Olha o voo. Uma canto cheio. Olha. Estão a ver? Pois queixam-se que são expulsos da crew. Eu não fiz nada! Pronto. Eu não fiz nada! Olha, ele está a matar-me. Ya. Yeah. E matou o olheiro da Kikas e tal. É fedido. Ai, tal, eu não foi sem querer e tal, e coisa, não sei o quê. Yeah. Não fiz por mal. Já fostes, né, Rice? Pois. É fedido, eu vou pôr só para vocês verem. É que eu nem sequer. Para. O mesmo que me matou, hein? Estão a ver aqui um carro stance? Topzão, aqui a representar a stance. Stance, isso. Então, eu já não estou no jogo, não. Já não estou no jogo, não estou a fazer nada. O mito das atarices. Vocês gostam mesmo de provocar, pá, vocês, a sério. Eu às vezes não consigo entender certo pessoal. Eu sou sincero, se estivesse numa crew que toda a gente. Tivesse cabecinho e o caraças e fizéssemos aqui um meetzinho assim fixe, eu nunca ia fazer o que esta gente está a fazer, mano, só porque o meet já acabou, ia manter a mesma postura. Porque assim só mostram que só têm essa postura para as lives. Ou para aparecer. Se andam com estes carros e a portarem desta maneira em sessões normais, o pessoal depois vai ver. Estes gajos são da Stance Nation de Portugal. Ah, é assim que eles se comportam. Nem quer lá entrar. Quando o pessoal não se sabe comportar em condições, há bom remédio. See you later. Há muitos membros para querer entrar e se calhar alguns ficaram de fora porque a sessão estava sempre cheia. Pois é. Gostas de brincar, né? Há mais pessoal que também gosta de brincar. Eu também gosto. Por isso, vê lá se gostas também desta brincadeira. Tudo a brincar, tudo na brincadeira. Gostaste da brincadeira? É fixe brincar, não é? Às vezes não pode ser só um a brincar, tem que ser dois, né? Para a cena ter mais piada. Espero que tenhas ficado contente, tal como eu gostei com a brincadeira que tu fizeste. Espero também que tenhas ficado contente com a brincadeira que eu fiz. Acho que não é preciso dizer mais nada, né? Acho que vocês já perceberam a mensagem que era pretendida com este vídeo.
daqui foi o Rice, espero que tenham gostado. Se gostaram, deixem o like, deixem o comentário, subscrevam o canal se ainda não subscreveram, ativem o sininho também, que é importante, partilhem com os vossos amigos e até ao próximo vídeo. Over and out.